O cheirinho tá bom de lenha, né? Quero carne. Tá rolando um showzinho aqui, né? Disseram que não podia entrar com cadeira, né? Ah, não, acho que é só depois das 6 horas não pode cadeira. É velho. Depois das 6 da tarde que não pode cadeira. Muito bom, olha, tá? Vem de roupa. Muito bom estar em festival de novo. Caralho. Porra, quanto tempo, hein? Desde 2019. Desde o Vabs. E eu, muito. Desde o Rock in Rio. Porque se foi pro Vabs, eu não fui. Tu, desde o Rock in Rio de 2015. Não. Foi? Não foi 17? É mesmo. 17 só tinha banda merda? É verdade. Ah, os merchan aqui? Uma por 15, duas por 25. Ah, mas isso não é de banda. Eu comprei minhas duas por 30. Bagulho só de artigo militar, mano. Foda. Olha o palco ali. Ah, esse é o main stage. É, o palco principal. Então, o de Hard Rock Club. Será que é ali? Hã? Um mercado completo de bonecas infláveis ali. Pra quem não trouxe a mulher. Aqui tem merchan, tem merch. Main stage, Bloodstar, super slush. Então dá pra pegar um slush desse e enfiar o whisky dentro e beber. Que tal? Gostei. Hã? Gostei. Vamos almoçar, cara. Chinese food. Pô, tem barraquinha pau, caralho, aqui também. Manda esse vídeo pro Rock in Rio pra eles aprenderem a botar comida de verdade. Hot dog, donuts, pizza, beef burger. Eu não achei ainda onde é que compra merchan especial. Acho que deve ser ali. Chicken wraps, hot wings. Ah, tem as coisinhas aqui. É que eu tô aqui. E aí tá no sol, né? Ah, mas você estraga, né? Essas coisas. Bloodstock, o quê? Isso aqui, Rock Society Members Arena. Caralho, tem uma VIPzão aqui.
essa fila aqui, mano. Tá. Tem blusa, tem copo, tem um monte de coisa. Ah, porra, ah, eu acho que a mulher tá vendendo fila? Esse negócio aí, ó. Que tá com é um crachazinho ali, ó. Mas porra é essa? É o que ela tá vendendo lá. Sim, mas pra que que serve isso? A cordinha é maneira do estoque botando um crachá. Vamos pra fila. Puta filão, cruel. Calhelho. Testando o som do Pink Floyd, caralho, muito foda. Nada mais, nada melhor, né, do que testar um som com o Pink Floyd daqui mesmo. Made in UK. Porra, essa.